abraço pra você, tá começando mais um Ulisses Cast. Bem, Capelinha? Beleza, é tá, Ulissão, um abraço pra você, velho. Jeito, naquele movimento maluco. Hoje com pressa, por favor, tá? Por que? Vamos acelerar, pressa? Não pode esticar o chiclete que o Cabide tem horário hoje, tá? Ele tá com pressa. Ah, então, dentão, hein, quem pai? É isso? É demais. Cara... Preciso voltar lá, Bia, tá? Ai, tá recebendo esse cara. Tem umas coisas do futebol que são engraçadíssimas, né? Antigamente a gente tinha muito mais amizade, muito mais relação com o jogador de futebol, não existia tantas barreiras assim, né? Por exemplo, hoje é só coletiva, você ter um contato pessoal é uma coisa muito difícil também. Você vai ter contato pessoal com quem você quer ter contato pessoal e com quem você tem amizade. O Rosinei tá aqui com a gente hoje do Corinthians, jogou muito com a camisa do Corinthians em 2005, colocou o Carlos Alberto no banco, foi vice-artilheiro daquele campeonato. Meu amigo. Vai. E o só ficou atrás do Tevez. Exato. Não jogou nada o Tevez também, né? É, fez pouco gol também. Não jogou nada, né? É, chamados galácticos da MSI, não é isso? É isso aí. E aí, como é que você tá, cara? Tá fazendo o que da vida? Ah, estamos aí na correria, né? Tá fazendo intermediação de alguns atletas aí hoje. Uhum. E feliz também, né? Por ter conquistado coisas grandes no futebol e ter realizado sonhos, né? Acho que isso é o de um menino do interior. Né, saindo do interior, que desacreditado dentro do próprio clube que era na época do Corinthians na base, mas conseguia alcançar o objetivo, para mim foi uma realização gigantesca e muito feliz com a minha história no futebol. É, porque você chega no Corinthians na base, Capela, ele chega lá e o Corinthians assim passava por momentos dificílios. Foi, né? Campeão da Copinha, mano. Isso, foi campeão da Copinha, vai. Lógico, lógico. O Corinthians tinha time forte, né? E de repente vem uma empresa que é a MSI, não é? Que era um fundo, e investe no Corinthians milhões trazendo os chamados galácticos. E um dos galácticos era o Carlos Alberto. É verdade. E o Rosinei colocou ele no bolso. E é verdade. É verdade. É um, você um grande ganhou amigo, a titularidade. É gente boa, gente pra caramba, eu gosto dele. Amigo, tudo, mas. Amigo da Arrascaeta. Parceiro da Arrascaeta. Grande abraço, Carlinhos. Uma figuraça. Impressionante, né? Ele falou da Arrascaeta. O que uma canetinha não faz, né, papai? É, ficou bravo com aquela caneta. Ele ficava bravo assim também nos treinos lá. Ficava. Mas ele adorava distribuir, né? Quando tomava, ficava pistola. Quando ele dava, não tinha problema. Tudo bem, mas, né? Quando ele tomava, ele ficava bravo. Mas esse Carlinho, grande abraço, Carlinho. Meu parceiro, um irmãozão que o futebol me deu. Até falar assim desse momento dos Galácticos no Corinthians é legal, né? Você trazer essas lembranças assim. E assim, eu não acreditava na época que eu poderia estar naquele elenco, né? Porque meninado da base, quando você vê a galera contratando, como eles vinham contratando, você já pensa, pô, a gente vai ser meio que descartável aqui, né? Pro elenco, né? Mas é aquilo, né? Quando você é determinado e tem foco e tem um objetivo, você vai em busca desse objetivo, independente das barreiras que vem, você tem que estar ali para enfrentar e enfrentar. Tem e foi o que eu fiz. Então, fui muito feliz naquele ano ali, colocando o Carlos Alberto no banco. Depois jogamos juntos, né? O Roger depois se machucou, aí ele voltou. A gente conseguiu terminar aquele ano daquela competição ali, fazendo um grande... Você falando do Roger Flores? O Roger Flores. O Carlos Alberto gosta dele também. Parceiro do Carlos Alberto também. Carlão não tem. A gente tem umas histórias meio malucas. Assim, 2006, rapaz. Porque você chega... 2004, você tá no Corinthians já. Isso. Aí 2005, você era banco. E rapidamente você ganha titularidade. Exato. Né? Foi isso que aconteceu. O time do Corinthians era um time muito bom, né? Muito bom. Retornando o Ricardinho, foi isso, não foi? Não, o Ricardinho não estava em 2007. O Ricardinho 2007, voltou, né? Em 2006. 2006, acho que foi. 2006, aquela que final contra... Aquele jogo decisivo contra o River Plate, isso, no Pacaembu. Exato. Que a gente vai falar dele também. Exato. E aí você chega e ganha essa titularidade. Exato. Como é que foi pra você isso, cara? Cara, foi uma loucura assim, né? Menino da base ali subindo, a gente tinha sido campeão da Copa São Paulo. E aquela expectativa gigante, né, de estrear, né, com o Corinthians, com uma equipe profissional. E aí contrataram os Galácticos e vinha jogadores de todo lado. Você fala, meu Deus, agora ferrou, né? Mas aí, na medida do jogo, se eu não me engano, foi o jogo contra o Palmeiras ainda que eu entro no intervalo no lugar do Carlos Alberto e fiz 2 gols. Eu até zoou o Marcão até hoje, eu falo, Marcão, obrigado. Parceiro, Marcão, um abraço. Eu brinco com ele, Marcão, gente boa demais. Oh, né? Tá louco. E aí eu fiz 2 gols nele, esse dia ele falou, pô, quem não fez gol em mim, né? Marcão, um grande abraço, Marcão. Mas eu lembro desse jogo aí, duas caixas que você marcou. Fiz 2 gols no Palmeiras e dali
pra frente eu fui titular, cara. Ah, contrariando muita gente ali dentro do clube, mas futebol é isso, cara. Mesmo que muitos não acreditavam naquele momento ali, eu fui fazendo a minha parte, jogando, e as coisas foram dando certo e eu fui titular, fui vice-artilheiro do time, né? Perdi pro Tevez, né, cara? Que, pô, o cara fazia gol de todo jeito. E batia pênalti também, pô, batia, né? Batia pênalti, fazia... Fez uns 200 gols de pênalti, né? Também, né? Fazia de tudo, velho. Mas foi um ano muito, muito bacana pra mim ali. Eu queria ter continuado no Corinthians, mas infelizmente, por algumas divergências ali no clube, eu acabei saindo, né? Então, algumas tristezas que fica... que eu sinto do Corinthians na época foram essas, assim, porque poderia ter ido mais tempo, né, na equipe profissional, mas em 2007 meu contrato estava encerrando e aí tivemos conversas e acabou que não deu sequência e aí eu saí. Caraca, é verdade, mas 2005 tem uma particularidade muito legal, aquele time de 2005, né, cara? Era um super time, né, velho? Sim, sim. Eu sempre falo que eu joguei em dois grandes clubes e, assim, eu sempre fico naquela, né? Qual elenco foi melhor? Você lembra o elenco do Corinthians 2005? Lembro. Era Fábio Costa, Eduardo Ratinho e Coelho, né? Às vezes revezava muito os dois. Aí a zaga era o Betão, Seba e, às vezes, o Marinho também. Jogava, o Wendel às vezes jogava também. Aí volante era Marcelo Matos, aí depois jogava Mascherano. Aí vinha eu como um oito ali, né? Primeiro Carlos Alberto, depois eu entrei no lugar do Carlos Alberto, o Roger Flores, na lateral esquerda Gustavo Neri. E Nilmar e Tevez. Brincadeira. Bom time, né? Bom time. Brincadeira, né? Bom time. Timaço. E a gente jogava, a gente sempre falava, pô, hoje vai ser bom o jogo, hein? Ah, foi campeão brasileiro, né? Sim. Brasileiro. E assim, tinha aquela rincha, né, do futebol, porque a gente tava, era o Tevez no Corinthians e o Robinho e o Diego no Santos. Então tinha aquela rivalidade bacana e jogos que a gente se enfrentava, assim, sempre eram bons jogos por essa rivalidade. Como era dividir vestiário com o Tevez? Cara, era tranquilo, cara. Ele era muito reservadão na dele, né? Com exceção do Marquinhos. Com exceção, só então, aí é dias de treino. Dias de treino era sempre uma treta diferente, né? Quando não era o Carlito Tevez com o Marquinhos, era o Carlos Alberto com alguém. Então era, sempre teve, né? Oh, mas o Carlos Alberto é tão calmo, cara. Não, o Carlos é tão calmo. Ele era tranquilo até começar o treino. Os caras se transformam, né? Se transformam. Ou ele dava uma chegada em alguém, ou alguém dava uma chegada nele e aí era briga. Pau cantava. Aí, briga, separava, ia pro vestiário, tava todo mundo de boa, acabava ali. Mas a do Marquinhos com o Tevez era épica, né, velho? Marquinhos e o Tevez era bravo. Saíram no braço, né? Pô, teve uma vez também no jogo contra São Caetano, a gente já tava meio que quase já nas finais ali do Campeonato Brasileiro. E aí houve uma também no vestiário, cara. E essa foi por culpa da minha pessoa. E eu não fiz nada, apenas. E ele comprou. Carlos Alberto comprou a briga. Comprou, né? A tua treta. Comprou a minha briga. Porque o Fábio Costa ficou bravo que eu tinha perdido um gol, que eu saí de frente com o Silvio Luiz e eu fui tentar driblar ele. E aí eu ameacei de ir pro lado e ele foi pro mesmo lado e pegou. Eu lembro desse lance. Cara, e aí chegou no vestiário, rapaz, o Fábio Costa ficou louco comigo e tal. Quer você ter batido pro gol? Que era pra ter feito o gol, tudo. Aí o Carlos Alberto já também entrou no meio da confusão, já começou a discutir, aí veio o Marinho pra tentar separar, aí, rapaz... O Marinho, o armário, né, velho? Intervalo de jogo, isso? Intervalo de jogo, no vestiário. Aí voltamos pro segundo tempo, acho que a gente empatou 1-1, se eu não me engano, esse jogo. Mas aí acabou ali do vestiário e acabou ali, entendeu? Acabou. Era só naqueles momentos ali. Porque no Corinthians você ganha em 2004 a Copa São Paulo e em 2005 o Campeonato Brasileiro. O cara já sobe e é campeão brasileiro. Legal isso. Titular vice-artilheiro do time que tinha Nilmar, Roger, Carlos Alberto, né, os pá.
Foi legal. E eu fui considerado esse ano o segundo melhor volante, melhor do, volante campeonato do campeonato brasileiro. Olha, velho. Acho que eu perdi, se eu não me engano, não sei se foi o Zé Roberto ou o Tinga, eu não lembro. Acho que foi o Tinga. O Tinga, né? E não foi pênalti no Tinga. Rapaz, vendo hoje, com certeza era pênalti claro. Cara, o que aconteceu? Mano, aquilo foi que muito pênalti. É, o Internacional chora até hoje, o título reclama. Você tá maluco, irmão. A gente ali na hora ali... A gente não sabe se ia fazer o gol, mas foi pênalti. Foi. Foi pênalti. Na hora, vocês ali, como é que foi esse negócio não, aí? Eu não entendi nada. Pra mim, ele tinha expulsado o Fábio Costa, né? Mas aí, depois que ele marcou a falta... Tá tudo certo. Foi 1x1 aquele jogo, não foi? Não, o Rafael Sobis fez o gol de empate, né? Foi 1x1. Verdade. Puta que pariu. Foi jogão também. Foi jogaço, velho. Era final do campeonato, né? Final, exatamente. Era final do campeonato. A gente tava com 3 pontos na frente deles. Era 3 ou 4, se eu não me engano. Era por aí. Era isso mesmo. Porque nós, no último jogo, a gente perdeu pro Goiás e fomos campeões assim... Por 3 pontos. Então aquele ano foi muito louco, né, cara? Porque foi o ano da Máfia do Apito, né? Máfia do Apito, tirou 15 rodadas do campeonato. Mais do que eu dessa... Foi uma loucura. Foi uma loucura mesmo aquela. Como é que chegou pra você esse negócio da Máfia do Apito? Que assim, só pra deixar claro, pessoal, pra deixar bem claro aqui quem tá acompanhando nossa resenha. O Corinthians não tem culpa de nada. Não estou passando pano aqui pro Corinthians, não. O Corinthians não tem culpa de nada. Ah, porque os jogos voltaram. Foi um cara... Né, o Edilson Pereira de Carvalho, que cometeu lá as coisas que cometeu, ele reconheceu depois. Véio. Oi? Antes do jogo. Beijava a Santinha. Devia beijar a Santinha, tomara que ninguém descubra, né? Só podia ser isso. E aí os jogos voltaram e o Corinthians não tem culpa de ter empatado com o São Paulo, depois ter vencido, ter recuperado pontos. Então, só pra deixar bem claro isso aqui, que o pessoal falou assim: fala aí, pergunta aí pro Rosnei por que eles roubaram aquele campeonato. Não, o Corinthians não tem nada a ver, gente. Se tivesse alguma coisa a ver, eu falaria aqui. Mas a verdade é que foi o árbitro, cara. Na verdade, a gente não tinha nem ideia disso, né? Os atletas lá dentro de campo, a gente nunca soube de nada disso, né? Dessas coisas que estavam acontecendo no extra-campo, né? A gente se dedicava sempre. Atletas, geralmente, ele se dedica mais, ele foca mais na parte técnica, né? Tática, técnica, essas coisas. Eles não se preocupam tanto com as coisas extra-campo, né? Isso aí eles deixam mais para a diretoria, era o nosso caso. Então a gente não se envolvia muito nessa, nem sabia muito dessas questões. Deu nem para desconfiar também, vamos falar a verdade. Porque não o Corinthians termina o campeonato com 81 pontos, o Internacional com 78. Mas o Goiás, cara, terminou em terceiro com 74. Foi bem o Goiás. Vocês perderam o jogo com Goiás. O time do Goiás era bom pra cacete, velho. Desenrolou um monte de jogador aí depois. Muito bom. Pega aí Danilo, Josué. Mineiro, Fabão. Todos os caras de lá, tudo peixe grande. O Mineiro não era de lá, acho que era o Josué. Josué. O Mineiro não veio do Goiás também, não? Mineiro era do São Caetano. Ah, tem toda razão. É isso mesmo, o Josué veio de lá. Isso aí mesmo. Isso. Paulão, velho. Paulão. Danilo, né? Sim. Alex Dias, não tava? Alex já jogou lá. Alex já jogou lá. Atacante. Tá lá nos Estados Unidos hoje. Os caras eram desenrolados. Era bom. Mas eu tava falando da Máfia do Apito aqui, porque a gente pega aí esse negócio de casa de aposta. E não que as casas de aposta também sejam as culpadas, pelo amor de Deus, não são. Mas... Que loucura, cara. Porque se você vê os lances aí... São prejudicadas. São prejudicadas pra cacete. Ué, porque se o cara acerta que vai tomar cartão amarelo com 3 minutos... quebra a casa de aposta, lógico. Isso é ridículo. Não, ridículo, é ridículo. Mas o Edilson Pereira de Carvalho, depois você vem dos jogos que tiveram que voltar depois, você fala, cara, tem nada aqui uma coisa absurda, porra, isso aqui é roubado, sabe? Foi um negócio muito bem trabalhado lá atrás, né? Exatamente. Doideira, velho. Umas coisas loucas no futebol. Louco. Cara. Isso eu fiquei bem surpreso mesmo até com essa questão aí da máfia, dessa questão hoje dos atletas fazendo essas apostas. Quando nomearam alguns atletas aí, eu fiquei indignado. Falei, cara... É time grande, velho. Sem necessidade, né? Você vê como que o futebol hoje tá complicado. Né? O Corinthians vive um momento muito difícil, Rosnei. Hoje, dentro do Campeonato Brasileiro, né, tá um ponto à frente do Goiás para entrar na zona de degola do Campeonato Brasileiro. O ano que o Corinthians foi rebaixado, em 2007, nessa rodada do Brasileiro, o Corinthians tinha 14 pontos. E hoje o Corinthians tem 9. Como é que você vê isso? Você conhece bem ali dentro. Cara, eu, assim, vendo... É complicadíssimo, né? Porque você pega o Campeonato Brasileiro... É um campeonato muito difícil. Próximo jogo do Corinthians é na Vila Belmiro contra o Santos. Exatamente. Então, assim, você vai vendo o time que o Corinthians, que você acredita que o Corinthians poderia pontuar
né, principalmente em casa, 3 pontos, como foi o caso, né, sem desmerecer o Cuiabá, mas dentro de casa... Não dá, velho. Né, dentro de casa, sabendo da força da torcida, sabendo o que é o Corinthians, não pode empatar com o Cuiabá. É triste você ver o Corinthians numa situação como essa. É lógico, né, que a gente, como torcedor, a gente quer e acredita que isso vai mudar. Eu torço pro Corinthians, não tem como não torcer, né, pro clube. Mas, assim, olhando os jogos assim, cara, tá bem complicado. Tá bem complicado mesmo. E, assim, você não vê uma... Às vezes eu fico vendo o jogo, você não vê uma reação de alguns atletas, né? Você fala, caramba, parece que tá tudo normal, é, sabe? Sendo que não está. Então, assim, tem muito... Assim, eu, em particular, tenho alguns atletas ali que eu não vejo como jogador do Corinthians, mas faz parte, né, do futebol. Muito cara jogando com o nome também, né? Ah. Faz tempo, né? É difícil ficar nomeando aqui também, eu não vou deixar você nessa saia justa aí, mas, assim, é verdade, pô, o Gil completa 36 anos de vida hoje, né? Muita saúde, é o Gil, um baita de um cara, gente boa, mas não tá entregando mais, né, velho? É, chega uma hora que bate na água da bunda de todo mundo, velho, seja qual for a profissão, exatamente, não consegue mais acompanhar os caras, velho, tá pesado, viado. E a maior decepção, e é bem isso, né, vai chegando uma certa idade, não consegue. Tem que entender, né? Não tem como. Olha o Renato Augusto, craque da bola, não consegue jogar, velho, tá quebrado. Foi panturrilha? Mano. Foi panturrilha esquerda. Parece que foi a panturrilha, né? Pelo menos quando terminou o jogo que eu vi ele colocando o gelo. Ele colocou o gelo na panturrilha, né? Panturrilha. E é um jogador que ele faz muita diferença pro elenco, né? Tanto ele estando dentro de campo, os atletas se sentem mais confiantes. É, outro respeito pro adversário também, exatamente, né? Exatamente. Então sabe que a bola cair no pé dele vai sair alguma coisa, né? Então, confiança é tudo. É tudo. É o que falta ao time do Corinthians. Exato. Hoje. Exatamente. Você vê atletas que, pô, ano passado tava fazendo gol, a bola batendo nele entrando e hoje... O Yuri Alberto. O Yuri Alberto é a maior decepção do Corinthians, para mim, é o Yuri Alberto. E a grande surpresa é o Bidu e esse menino que entrou, 36, o Wesley. Esse moleque joga bola, velho. Bom jogador. É bom jogador esse moleque. Muito bom. A gente vai falar da carreira do Rosnei também agora fora de campo, e a gente tava falando aqui nos bastidores sobre os moleques da base do Corinthians aqui. Você tava falando dos moleques da base que jogaram a Copinha também... Tem um jogador da base que, para você, é até melhor que os jogadores macaco velho que estão jogando hoje, né? Cara, mas sem soma de dúvida. Eu sempre cito alguns atletas da base que eu acompanho bastante a categoria de base, né? Então você tem o Brendo, né? Que é o que a gente estava falando. Bidon. Você tem o Moscardo, que, para mim, hoje, se ele colocar ele com a número 5 do Corinthians, ele vai jogar sem nenhum problema, porque joga muita bola mesmo, confiança elevadíssima, é uma personalidade gigantesca esse menino tem, os dois. E aí os meninos que já estão lá, né, que é o Biro, né, o Wesley, Matheus Araújo, Pedrinho. Matheus Araújo, são os meninos que já estão lá. Tem uma safra, né, velho? Tem uma safra. O próprio lateral direito, que ainda é um lateral que tem muita qualidade, que é o Léo Maná. Bom jogador também, qualidade muito boa. É reserva do bodybuilder. O Rafael Ramos é bodybuilder, não é jogador de futebol, né? Tá de brincadeira, velho. Tem umas coisas que não dá para entender, mas infelizmente, né? É, ou dá, né? Porque tem que justificar porque contratou o cara, né? Exatamente. É duro. Mas então, aí tem esses meninos que eu acredito que vai fazer uma diferença grande. Eu também acho. Cara. A safra não é ruim não, cara. Conhece o clube, sabe como que é jogar no Corinthians, né? Já tem essa identificação do clube, né, dentro deles. Então, assim, são meninos que com certeza não vai deixar nada a desejar, principalmente para alguns jogadores que estão jogando aí que a gente sabe como é que é o futebol, mas... Eu, sinceramente, vendo principalmente o Moscardo, cara, que é um volante assim que lembra bastante o Ralf, né? Pela marcação pegada. De pegada. E assim, tecnicamente até bem mais qualificado ainda, né? Tem um bom passe. Então, um menino que... E o Breno é a mesma coisa, cara. Meia pensador, entende o jogo, tem boas leituras de jogo. Então, assim, você vê atletas que têm condições de jogar e fazer muito mais do que alguns jogadores que estão lá jogando. Caraca, velho. Então, pra você ver como é que é. E pouca gente... E o Vanderlei, a sorte do Corinthians, eu acho, até que o Vanderlei olha muita base, né? Sim. Se tiver qualidade, ele sobe, não quer nem saber. O Capela acha que o Vanderlei é ultrapassado.
Não, eu não acho. Eu tenho total dúvida, como diria o zagueiro do Flamengo lá. Vem, vai ver. Eu tenho total dúvida que a gente vai virar esse jogo. Não, ultrapassado, só para deixar claro, é uma palavra que alguém da mídia criou uma vez e aí muita gente tomou como verdade. Eu acho que você falar que é um ex-jogador em atividade, que é ultrapassado, aí você chega a desrespeitar a pessoa, o profissional. Eu, quando tiver meus 50, 60, 70 anos, se um dia chegar lá, se Deus quiser, eu vou estar ultrapassado para uma nova geração. Mas eu não gostaria que essa nova geração, ou que os ouvintes, internautas, seja o que for, aí os youtubers da vida, falassem para mim que eu sou um cara ultrapassado. Acho que é você desrespeitar. Eu só acho que o Luxemburgo ele não consegue entregar mais novidades que antes ele entregava. Vou dar um exemplo bem rápido aqui, para até debater com a galera aí, para dar aquele likezinho para nós. Quando ele foi apresentado como técnico do Corinthians agora nesse retorno, ele falou que não tinha nenhuma novidade no futebol. Ele falou, cara, futebol tudo isso, eu trouxe lá de trás. Hoje não tem novidade. Na parte técnica, tática, física, não tem. E a gente sabe que tem. A gente sabe que tem. E na mesma semana, o Abel Ferreira teve um vídeo divulgado pela Palmeiras TV, lá, etc e tal, que ele controla o sono dos jogadores. Porra! Pode ser frescura para alguns, mas é uma coisa nova. Aí quando você ouve o Luxemburgo falando que não tem nada novo e na mesma semana o Abel Ferreira, que coincidentemente ou não, tá fazendo um trabalho irretocável, ganhando tudo, alguma coisa está errada. Não é possível que o Luxemburgo esteja 100% com a razão. Então não gostaria de usar esse termo ultrapassado, mas talvez não trazer novidades pro atual momento. Acho que fica melhor. Uhum. Mas que, como é que você viu o Vanderlei? Você chegou a trabalhar com ele? Eu não, né? Cheguei a trabalhar com o Vanderlei. Eu conheço o trabalho dele de muitos anos, né? De jogar contra, também de ver, né, os treinamentos dele. Eu não vejo ele um treinador ultrapassado, como muitos dizem. Vejo, chupa, Capelanes. Não, eu não falo que é ultrapassado, mano. Acabei de falar, viado. Vejo o Vanderlei bem à frente de muitos treinadores aí, viu, cara? Um cara que tem conhecimento do futebol, sabe ter uma boa gestão com os atletas, sabe conduzir bem isso. Com relação a essa questão de sono, essas coisas que hoje... Acredito que o fisiologista, o pessoal, eles passam tudo isso aí para os treinadores, né? Todo esse trabalho que hoje tem nos clubes, não tinha na época que o Vanderlei, na época que ele era treinador e que vinha ganhando tudo, ele já trazia coisas dele novas para o futebol, né? Que não foi demonstrado naquela época e hoje está sendo mostrado. Por todo mundo. Não tinha que... rede social na época, exatamente, né? Então, lógico. Assim, não era tão divulgado o que os caras faziam dentro. Sim. Era uma coisa mais secreta. E hoje o pessoal expõe mais isso, né? Hoje é necessário expor mais isso. Então, acredito que seja por isso. Porque eu não vejo ele deixando a desejar a outros treinadores, não. Lógico que quanto mais conhecimento você buscar, quanto mais coisas novas você trazer para dentro do seu trabalho, melhor é. Eu acredito que a gente está sempre evoluindo, né? A gente tem que estar sempre evoluindo, estar sempre buscando coisas novas e tentar implementar isso. Agora, assim, cara, eu fico olhando pro elenco do Palmeiras e o elenco do Corinthians, não tem o que... O Vanderlei vai fazer o quê? Não tem o que ele fazer. Não tem. Entendeu? Então, ele não tem peça de reposição. Entendeu? Então, assim, o time vem num momento muito ruim, pegou uma bucha, né? Então, assim, para ele conseguir... Agora, talvez, com esses dias que vão ter de trabalho aí, com as contratações que parece, né? Não sei se realmente isso vai acontecer ou não, mas eu acredito que sim. Ele consiga, né, encaixar esse time aí e fazer os caras, né, com o pessoal que vai chegar aí... Tomara. Tentar alguma coisa nova, porque senão a tendência é... Se permanecer assim, vai para... É, o Corinthians fala trazer 5 jogadores, né? Eu sou meio Santo Tomé, né? Eu só acredito vendo, eu prefiro esperar, não, acredito vendo. Tem, né? Que porque os caras diziam... tomara que traga, eu realmente tô torcendo. Matias aí que parece que Rojas já fechou. Bom jogador. Tecnicamente... Bom jogador, aí o Corinthians acerta, Matias Rojas. Mas chega e vai se enquadrar já o sistema de jogo? Tomara, velho. Entendeu? Tem que... Trouxe o cara pra quê? Afinal de contas, já tem que trazer o cara pra outra coisa. O cara joga no Racing, que é um time grande da Argentina também, né? Assim, não tenho nada contra. Foi da posição que eu joguei, mas assim, o Fausto Vera, pra mim, não é jogador do Corinthians, cara. Não é jogador pra jogar. O Ronaldo rasga isso toda hora. Entendeu? Então, assim, não tenho nada contra a pessoa. Não, nem conheço ele pessoalmente. O Rony melhor que ele? O Rony, na função que o Rony faz pro Corinthians, é melhor. Eu colocaria mais o Rony do que ele.
Assim, você, Fausto Vera faz o quê? Dá um lançamento? Virada de jogo de... passe de 10 metros? Até o Cantillo também fazia. Não, um cara, né, que tá num péssimo momento também, que é bom jogador, Michael. O Maicon. Ah, esse a gente tava conversando sobre o Maicon ali fora. É um menino que eu gosto muito, tecnicamente sensacional. Realmente não tá vivendo um bom momento, mas é um baita de um jogador. Eu também acho. É, né, um baita de um jogador. Joga pra frente. Pra mim, volante tem que jogar pra frente. Cara que joga pra frente, que chega, que finaliza. É o problema do Rony, né? O Rony pega a bola e joga pra trás. Esse é um problema que o Rony tem. Mas e o passe dele é horrível. Se você pôr o Rony pra construção, aí não vai ter jeito, né? Agora, se você precisa de um jogador que... Hoje o Corinthians tá perdendo muito no meio de campo, é onde sempre contra-ataque, precisa de alguém pra segurar ali. Talvez ele seria o jogador hoje ideal pra isso, né? Ali hoje é o que o Vanderlei tem do elenco, é o Rony, né? Pra fazer essa função de primeiro volante ali na frente. Tinha o Moscardo aí que você falou aí, que desenrolado. Exatamente. Eu, sinceramente, vendo os jogos e vendo o que esse menino faz, eu colocaria ele fácil. Colocaria ele fácil pra jogar. Mas muda muito você sair da base pro principal? Qual então, a sensação? Você que passou por isso. Eu vejo assim, os meninos da base, eles já sabem como que é jogar no Corinthians. Sabe? Lógico que é a pressão maior, né, num profissional, mas eles estão preparados para isso. Eu acredito que eles estejam preparados para isso. Porque eu me preparava para esse momento, né? Porque é o momento que você quer, é essa oportunidade. Então, eu acredito muito que eles estejam preparados. E assim, vendo os jogos do Corinthians hoje, mesmo com essa pressão, esse atleta eu arriscaria colocar. Moscardo. É um menino da base do Corinthians. É um volante que realmente eu vejo muita qualidade técnica e muita força mesmo. Tomara que seja mesmo. Tem muita coisa pra gente falar da sua carreira também, né? Porque a gente tá falando fora do ar aqui, né? Você tá fazendo os cursos também, tá se preparando, mas aí a pergunta: quer continuar trabalhando com jogador, empresário mesmo, treinador, parte administrativa? Você tá com quantos anos? Eu tenho 40, fiz 40 esse mês agora. Aí, passado. Ó. Fiz 40 anos. Eu fiz a licença B, né, da CBF. É um curso muito legal. Acho muito legal o curso. É online? Não, eu fiz a metade do curso online, porque quando eu dei entrada no curso, estava na pandemia, né? Ah, tá. Então, não podia fazer presencial. E aí, a gente fez uma semana e pouco presencialmente. Mas aí, já tinha passado a pandemia, a gente fez aqui na faculdade que tem aqui na universidade aqui de São Paulo. Aqui na, é PUC? Não. Pode ser PUC, é, tem aqui ser. Casper, tem um monte aqui. Tem um aqui, monte, né, que faz, mas... Acho que é essa mesmo. Nós fizemos uma presencial ali. Fiz essa licença B. Bacana, algumas coisas eu acho que não é necessária no curso, mas para poder preencher ali o... Tá no preço. A grade, tá, né? Vai fazer preço, o quê? Né? Tem que entregar, né? Mas assim, para quem jogou, né, eu falo que é um aprendizado... muito grande, porque assim, a gente jogar é uma coisa, agora você montar time, você fazer uma gestão de um elenco, ali você começa a entender um pouco mais a cabeça de um treinador, né? Ali Sim. Você começa a entender mais através desse curso, né? Porque às vezes você, pô, quando vou jogar, fala, pô, mas por que o treinador toma essa decisão? Mas por que ele tem essa atitude? Por que ele não faz assim? E aí, dentro do curso, você começa a entender o porquê que ele tem essas decisões, porquê que ele faz isso, porquê que ele monta aquele treino. E aí, eu achei bacana isso. Isso eu achei bacana. Agora, tem algumas coisas lá que não vale a pena. Encher linguiça, né? O famoso encher linguiça, né? O famoso encher linguiça. Mas aí, você vai fazendo aí, vai se preparando com o objetivo de, talvez, tendo a licença, a gente começar a treinar um time. Não, eu não... Não, eu não quer. Não penso em ser treinador. Não assim. Quer ser treinador. Eu acho que a vida de um treinador é muito desgastante, cara. Nossa. Eu vejo um amigo meu aí que, pô, tem a minha idade, que o cara tá sem até cabelo já, cara. De tanto que estuda, de tanto que a pressão é muito grande. É grande. Não por causa
pressão, a vida, né, é uma pressão, né? Qual foi o ponto alto assim desse Corinthians de 2005, campeão brasileiro? Ponto alto? É que você fala, cara, o diferencial foi esse dos times que eu joguei. Cara, eu acho que eu vejo o ponto alto assim no Corinthians naquela época de 2005. Ah, eu vejo o Tevez, assim, sabe? Tipo, uma referência, assim, que foi pontual, assim, pro nosso elenco naquele ano ali, né? Porque tudo passava por ele, cara. Tudo. É, conversas com a diretoria, por mais que ele era muito reservadão na dele, assim, mas, assim, tudo passava por ele, né? Então, foi um cara que foi uma liderança, assim, em termos de liderança... E assim, fez a diferença naquele momento, ano de 2005, né? Ali. Fez a diferença. Brigou por coisas que não tinha pra gente. Cobrava o jogador? Chegava a falar com os companheiros? Assim. Ele cobrava alguns, né? Alguns ele falava, principalmente em jogos, assim, que às vezes o time não tava tão bem ali dentro de campo. Ele chegava no vestiário, ele chamava a responsa, né, daquele jeito dele que a gente não entendia muito, mas o Betão sempre traduzia. Naquela época, o Betão estava ali, era o nosso tradutor. Então, ele passava as informações que precisava passar. Pegou assim, alguém pelo cangote no vestiário? Que era meio normal isso, não, ele fazer. Isso aí ele não chegou a fazer, não. Na tua época? Porque eu acho que não ia ter jeito ali, não, porque os caras eram meio bravos também, né? Mas, assim, cobrava em termos mais... tático, técnico, raça, né? Determinação de jogo. Ele era diferente mesmo, assim? Muito. A gente assistiu o Tevez jogar muito, mas você que trabalhou com ele, eu vou chegar já em 2013 para falar daquele time do Galo, né? O Galo do Cuca, campeão de Libertadores, como você foi. Sim. Né? Mas a gente analisando o Tevez aqui, a gente fala, pô, esse cara joga muito, mas ele era mais aquilo que a gente via? O que era o Tevez, ele cara? Ele era muito diferente, muito, muito. Um cara que... os momentos difíceis na partida, assim, hoje é aquilo que a gente estava falando do Renato Augusto, né? Os momentos difíceis na partida, os caras entregavam a bola para ele resolver. E ele resolveu. Ele e o Nilmar, assim, eram os caras que... Pô, tá difícil aqui atrás? É uma coisa que hoje o Corinthians não tá tendo, né? Tá difícil aqui atrás? Pô, tira a bola daqui de trás, põe lá na frente para os caras segurar e o time sair. E aí ele fazia isso com uma perfeição incrível. Uma incrível. Força física, uma, né? Força. Cara, inacreditável. Cara, joga muito. Batia, né, no zagueiro. Os caras ficavam irritados com ele, cara. Porque pô, os caras tiravam, dava carrinho e passava por ele. Daqui a pouco ele tava de novo para recuperar a bola. Pô, e ele era muito diferenciado. Nunca e, mais assim, falou com ele? Nos treinos também. Isso não era só dia de jogo, não. Era treino também. É. Treino, tanto que, pô, eles saíram na mão, ele e o Marquinhos, justamente por isso. Pô, tava infernizando a vida do Marquinhos no treino, né? E aí, pancada daqui, pancada dali, nas partes de baixo, de repente começaram a trocação, né? Pô, virou soco um pra todo lado. Eu gosto que o Rosinei racha o bico, cara. O Rosinei racha o bico de lembrar desse negócio. Ah, são umas coisas que não tem como não rir, né? Na época ali, no momento, foi tenso. É, né? Foi uma merda, lógico. Pô, porque, pô, imagina a imprensa, todo mundo vendo, pô, os caras saindo na mão. Mas era uma coisa que era meio que rotina em 2005 no nosso evento. Saía. Era paulada pra todo lado. Pra todo lado. Só que é mesmo. Só que o time unido e time campeão, né, cara? Isso que foi legal, né? Essas coisas de vestiário, assim, cara, é umas coisas loucas. O Carlos Alberto brigava com o jogador, com o preparador físico, com o médico, com todo mundo. Mas era o jeito dele. Sim. Né? Era o jeitão dele de ser meio louco, assim. E as pessoas começam a entender, aceitar isso, né? Ah, deixa ele, tá fazendo, mas vai jogar. É, vai jogar, vai resolver. É. Aí, eu queria te perguntar sobre 2013, né? Não sei se o Ulisses quer falar mais alguma coisa de Corinthians aí. Que tem chão, né? Mas se deixar, a gente vai ficar até meia-noite aqui, né? É verdade. Tem o que tem de história aí. Mas é muito louco, né? O Ulisses falou sobre o Tevez, né? Eu queria saber um pouco mais sobre como era esse cara. E, porra, meu, você foi campeão brasileiro. Você foi campeão de praticamente tudo, né, cara? É campeão de Copinha, é campeão dos Americanos, pelo Inter, exatamente. Gaúcho. Mas também tinha um elenco. Ah, você jogou com o Nilmar, não foi lá, não? O Nilmar fez gol da final e tal. Jogamos, era Nilmar, D'Alessandro,
Nosso time era muito bom também no Inter, cara. Nós somos campeão gaúcho invicto. Foi. Esse ano. E depois nós somos campeão da Sul-Americana. E, assim, um elenco também de grandes jogadores, assim, da Alessandro, Kleber, que jogou com a gente no Corinthians. Lateral. Também, lateral. Magrão. Quem mais? O Índio, zagueiro. Bolívar. Tyson tava subindo. O Walter tava subindo também. Edinho, o volante. Que hoje tá treinador aí, né? Um grande jogador também. Quem mais tinha, cara? Tinha uma galera boa também. Andrezinho meia, porra. Jogou muito, velho. Muito no Inter. Jogou em todos os times do Rio, praticamente, né, velho? Verdade. Só não jogou no Flu, né? Acho que ele não jogou no Fluminense. Jogou no Botafogo, Vasco, Flamengo. Verdade, jogou muito, velho. Jogava muito. Boa parada era caixa. A gente ganhou jogos da Sul-Americana e do Gauchão com uns gols que ele fazia, que era impressionante, cara. Impressionante. Bola perto da área ali, as faltinhas, que hoje é difícil ver no futebol, né? Ele ia lá e caixa. Tome, caixa. Verdade. Grande jogador também. Bom, você pegou o Corinthians com Carlos Alberto esquentado. Você pegou um Atlético Mineiro que a gente ia falar mais sobre... Acho que não tinha os caras esquentadão, assim, não, pistola, não, mas tinha os caras, né, não, da pá virada. Aí o D'Alessandro, que era um puta de um louco no Inter, né? Mas nesse ano aí ele ainda tava de boa. Tava, né? Piano. Tava bem pianinho. Depois ele, o cara fez uma história linda no Inter, né, cara? E assim, o D'Alessandro, cara, todo mundo falava que ele era um cara insuportável, né, que... O cara, gente boa, cara. É mesmo? Cara, gente boa. Ele, talvez, jogando, né, por causa do jeitinho dele lá, na época que ele fazia umas firuladas. O Laboba, né, que ele adora, daquele drible. Todo mundo cai nesse drible, todo mundo sabe o que ia fazer. E assim, por ser argentino, que tinha essa rivalidade, tem essa rivalidade, mas antes tinha muito mais, né, do que agora. E aí, achava ele um cara meio que soberbo, chato de enfrentar. Mas ele, no dia a dia, cara, era um cara sensacional, assim. Mas o que eu não esqueço é o Capita com ele. Nossa Senhora, velho. Campeão da Copa do Brasil. Isso, lá a final da Copa do Brasil. Nossa, maravilhoso. Cara. Saíram na mão, né? O D'Alessandro foi atrás aí, que já tinha sido expulso, né? O Capita só dropou, rindo, né? Porque falou, não, se vier, você vai tomar. Só não vou te bater, que senão vou ser expulso também, eu não sou burro, né? Esse foi meu último jogo lá no Inter. No Inter, né? Foi seu último jogo? Depois eu fui pra América do México, né? Aí eu fiquei lá na América lá por... Como é que é jogar no México, futebol mexicano? Cara, futebol mexicano é pouco falado aqui no Brasil, mas é um futebol impressionante, cara, em termos de qualidade técnica e velocidade, é impressionante. Eu vejo o pessoal falar muito de treinadores, né? Que, vamos treinadores português, treinador argentino. Cara, os treinadores mexicanos são muito bons, cara. É mesmo? Muito bom. É que ganham muito lá, né? Você pega o... Futebol rico lá, né? O Piojo, que foi treinador da seleção mexicana, o Piojo Herrera. Sim. Baixinho. Cara, e o que esse cara entende de tática é impressionante. Você pega o Tuca mexicano agora, mas é brasileiro. Não ia durar um dia aqui no Brasil. A empresa ia matar ele porque ele já manda todo mundo pro inferno. O jogador ia falar... Você tá ligado quem que é? Tiozinho de bigode lá, pistolaço, velho. Pistolaço, exatamente. Nossa Senhora. Você treinou com ele? Não, eu conheço não trabalhou. Ele. Ele era do Tigres quando eu tava no América. E a gente se enfrentava muito lá. Então, assim, você vê o futebol mexicano, o pessoal, a maioria dos atletas, eles não querem sair de lá do México. Você vê os caras brasileiros que vão pra lá também, não querem vir embora de lá. O que é muito bom, né? Os caras, os clubes são organizados, né? São coisas que falta muito no Brasil, hoje está acontecendo, né? Os clubes estão se profissionalizando mais, né? Tendo melhores gestões, né? Acho que isso é o mais importante. Mas lá no México isso já vem de anos, né? Essa gestão de clube, os clubes bem estruturados. E para mim foi... Acho que assim, depois que eu saí do Corinthians, de tempo assim de clube, lá foi onde eu consegui manter mais um nível assim jogando. Se os mexicanos jogassem a Libertadores, nós valorizaríamos muito mais os treinadores, como você está falando aqui. É porque como vê pouco, né?
É que o português é mais bonito, vem da Europa, né? Deveria jogar Libertadores no México. Jogou muito tempo, né? Jogou. E aí parou. Aí a Comebol abriu as pernas para 200 times entrarem, né? Eles não davam muita importância para Libertadores, porque eles iam através da CONCACAF. É isso mesmo. Jogava lá. E aí para eles é mais vantagem lá do que vir jogar Libertadores. E vamos falar a verdade também, mano. Mó treta. O cara tem que sair lá do México, mano. Colar para cá. Imagina, o cara sai lá de Guadalajara, cidade de México. Vai ter que jogar em Porto Alegre. O cara perde uma cota para poder ir voltar. Jogar contra o Fluminense, cara, nós tivemos que vir uma semana antes. Olha. Quando eu tava lá no América. Olha. Aí ficamos uma semana no Rio aí. E jogador brasileiro, o povo ama lá, né? Muito. Cada Copa de 70 ainda. Muito. Eles gostam muito de brasileiro. Muito mesmo. E o América hoje não tem mais. Acho que o último brasileiro que teve lá foi o Willian, que tava no São Paulo agora. Quem? O Willian que estava no São Paulo? Que era do Palmeiras e jogou no México e veio do. Acho que ele veio do Tolucas pro São Paulo. É, teve o Volpe, né, que veio, agora voltou para lá também, voltou, né? E o Willian foi o último que jogou lá brasileiro na América. Eles não estão levando muito brasileiro mais para América. O Rodolfo também foi pro Querétaro, né? Agora foi o Moisés pro Cruz Azul. Isso. Ah, verdade, sou do Fortaleza, tem razão. Bem lembrado. Cruz Azul. E nossa, agora, uma nota, hein? Uma nota. Uma nota. E parece que o Natan do Atlético Mineiro tava pra ir pro Pumas. Tá pra ir pro Pumas. Não sei se acertou. Não sei também. Uma nota também. Olha. É futebol rico, né, cara? Os caras têm uma moeda lá, né? Você vê, o Tigres pegou o Palmeiras na semifinal do Mundial e ganhou. Ah, o Rafael Carioca tá até hoje. Tá, o Rafael Carioca, foi história no Galo. Domingo passado. Olha. Foi Tigres e Chivas de Guadalajara e ele foi campeão lá. Caraca, velho. Cara, você foi campeão no Internacional, como eu disse aqui, da Sul-Americana, campeão no Internacional Gaúcho, foi campeão Libertadores Atlético Mineiro. E aquele time do Galo, velho? Cara, aquele time também é... Ronaldinho, como é que é jogar com o Ronaldinho Gaúcho? Pra mim foi um sonho também, né? Como atleta, atuar do lado... Você já tava lá quando ele chegou? Não, né? Não, chegou depois? Eu cheguei em 2013. Ele chegou em 2012, né? Ele saiu do, se eu não me engano, do Flamengo. Uhum. E aí foi em... É que eles foram vice-campeão da brasileira, não foi o Galo? Isso. Perdeu, acho que, pro Fluminense. Ou o Fluminense tirou o título dele. Qual ano? Desculpa, gente, eu brisei aqui. Campeão foi o Corinthians, 2012. 2012, campeão do quê? Brasileiro. Campeão brasileiro, 2012. Foi o Corinthians? Fluminense. Não, campeão do Brasil 2012 foi Fluminense. O Corinthians foi campeão da Libertadores e do Mundial. É, né? Foi. Então foi Fluminense. O Galo acho que perdeu pro Fluminense o título. Foi, tanto que pegou o Palmeiras, não foi? Foi o ano que pegou o Palmeiras e o Fred fez gol contra o Palmeiras, não foi isso aí? Ou tô viajando aqui? Vou checar. Tanta coisa na cabeça, velho. Eu lembro que eu cheguei depois do ano de 2012. Não, 2012. Foi São Paulo. Foi campeão. São Paulo campeão. São Paulo campeão. É. São Paulo foi campeão em 12. Não. São Paulo não foi campeão em 12. São Paulo campeão, segundo lugar, São Caetano, Corinthians em terceiro. No Campeonato Brasileiro? Brasileiro. Não, viado. Não foi 2012, não foi. O último título do São Paulo Brasileiro não foi 2009. Foi aquela sequência com o Muricy. Aí o São Paulo ganhou a Copa Sul-Americana, que foi contra o Tigre. Foi o Fluminense campeão brasileiro, mano. Acho que sim, foi isso. Campeão brasileiro. São Paulo, o último título foi lá atrás, 2009. Foi 2002, foi campeão. Enfim. Mata agora isso aqui. Não, vou por aqui, eu vou pegar aqui, pronto. Mas e aí, Rosi, fala aí. Vai jogar com o Ronaldinho assim, cara. Nossa. Como é que foi? Foi Fluminense, né? 77 pontos. É. Isso aí. Atlético Mineiro. Em segundo, o terceiro Grêmio. Foi, contra o Palmeiras, que o Fred fez gol. Foi isso aí, foi esse ano 2012 São Paulo mesmo. Em quarto. Ah, que afinal o Emerson Sheik faz gol. O Muricy Ramalho era o treinador do Fluminense. O Sheik faz o gol lá do título, é isso mesmo. E aí eu chego em 2013 lá. O Jô já tava lá, né? Já tava de 2012. A gente jogou junto no Corinthians. Aí eu cheguei e falei, pô, que sonho, né? Pô, jogar ao lado do Ronaldinho. Pô. É um cara... Eu sempre digo que o Ronaldinho te ensina o que é humildade de atleta, assim. O que é ser um atleta humilde, né? Pelo fato dele ter conquistado o que conquistou, alcançar o que ele alcançou. Eu sempre digo, cara, o jogador mais humilde que eu conheci, assim, foi ele. O Ronaldinho Gaúcho. É mesmo, velho. Ele é muito humilde. Cara. Não é possível. Cara, é fora é do comum. É gênio, né, Capela? É fora do comum. Gênio. E lembrando que 2012 o Palmeiras foi rebaixado, hein? 2012 o Palmeiras foi campeão da Copa do Brasil e rebaixado. Depois. É Felipão foi campeão da Copa do Brasil, depois deu área, mas não caiu com o Palmeiras. É isso aí. É verdade.
Cara, então quer dizer que o Ronaldinho Gaúcho é o jogador mais humilde que você mais já jogou junto. Que eu já joguei junto. Cara, é bizarro ouvir um negócio desse. É impressionante. Não que eu ache ele mala, é que... esse cara é um gênio da bola, velho. É, eu também, assim, eu fiquei muito surpreso, cara. Quando eu conheci ele, assim, pessoalmente, assim, e conviver o dia a dia com ele, ir na casa dele, estar presente na vida dele, assim... Ah, você não foi na casa do Ronaldinho Gaúcho, eu ia na casa dele direto. É mentira, pô. Pô, sério. É de brincadeira. O que você fazia na casa do Ronaldinho Gaúcho, irmão? Eu ia fazer um churrasco. Cara. É, tá lá, eu sempre fazia um churrasco pra todo mundo. Sambão, pá, aquela desenrolada. Galera, todo mundo, a gente... O nosso grupo era muito bacana. Muito fechado. Era muito fechado. Jô, né? Jô, Tardelli. Jô, Bernard, Tardelli. Você tá louco, velho. Alex. Marcos Rocha, Michel Macedo. Marcos Rocha voando jogou também. Né? O Rocha não jogou a final da Libertadores, né? Jogou Michel Macedo. O Michel. Michel fez gol? Não. Não, né? Não, foi só o Jô e o Leonardo Silva aqui. Leonardo Silva de cabeça. Não, isso, de cabeça. É isso mesmo. Você fazia pouco gol, menino? Fazia pouco gol. Sacanagem, né? Se atropelava meio mundo na frente. Ele e o Hever, rapaz. Tá louco. Mas o nosso time, assim, o nosso grupo era muito bom. Então, assim, sempre a gente... Era churrasco na casa de um, churrasco na casa do outro. E a gente tava mais sempre na junto. Casa do Ronaldo. É, mais na casa dele, né? Sim, que, é. Que ele era o chefe, né? Ele era o porta-voz do churrasco do time. Mas, assim, foi um ano, assim, onde o Galo também foi... Nós fomos campeão mineiro também, né? Esse foi. Ano de 2013. Nós fomos campeão mineiro e campeão da Libertadores. E o nosso time, cara, a gente... É, o Cuca nos concentrava até 3 dias antes, né? Todo... A mando do Calil falava, ih, esse grupo aí não tem como deixar os caras perto do final de semana em casa, não. Era um perigo. Mas o nosso grupo era muito fechado, pô. Nosso grupo era fechado demais. É... A gente perdia jogos. O Ronaldinho foi pro Mundial? Foi pro Mundial. Foi, né? Foi pro Mundial, foi brabo, né? Foi, perdeu do Casablanca lá, né? Pro Casablanca. É, foi... Raja Casablanca. Raja Casablanca. É. Foi, a gente, pô, o Mundial foi triste, né, cara? Pô, a gente, naquela expectativa tentar conquistar o Mundial pelo Galo, né, cara? Que era um sonho também de alguns atletas. Mas ali, eu não sei o que houve no dia do jogo ali, que o time deu uma caída feia, perdeu o primeiro jogo, aí... É, já era. Aí já era, não tem jeito. Mas assim... Brabo disputar o terceiro lugar, né? Nossa, aí você tem que... A gente já tava lá, já tinha 15 dias que nós estávamos lá. Só quer voltar e enfiar a cabeça debaixo da terra, quando né? Quando você chega no dia do jogo, você perde o primeiro jogo, aí você fala, ah, agora acabou aqui, ficar aqui para esperar o terceiro lugar. Cumprir tabela. É ruim demais, cara. É ruim a demais. FIFA não devia fazer isso. É triste. E assim, o lugar que nós ficamos lá em Marrocos... Uhum. Era só o hotel que era bacana, cara. Não tinha mais nada. Era praticamente um desertão. O Cuca deu graças a Deus. Oh. Que sorte esses caras na cidade movimentada. Acho que eles escolheram por isso também. Não, mas o nosso grupo era... A gente fazia bastante festa. Né? Mas assim... Você não acha que o Ronaldinho parou muito cedo de jogar? Muito. Parou muito cedo. Por quem? Ah, eu acho que ele gosta muito da noite, né, cara? Ele gosta muito das festas, né? Eu acho que isso não tem como... Não tem condições do cara virar à noite e conseguir conciliar isso com o futebol, como ficou dinâmico da forma que ficou hoje, né? Não tem como mais. Isso os atletas hoje esquecem. Né? O cara que gosta de noite e ficar direto na noite, aí ele não vai conseguir ter o mesmo rendimento com a dinâmica que está o futebol hoje. E o Ronaldinho acho que parou justamente por isso, cara. Não tinha como ele conciliar isso, né? Nem tem como conciliar isso. Então... Muito compromisso comercial também, né, velho? E acho que ele também já não queria mais, né? É. Porque... Ganhou tudo também, cara, né, cara, era impressionante ele. Tinha jogo assim que ele falava assim, pode deixar que hoje eu resolvo. Cara, você dava bola no pé do cara. Que jogo que teve? Que jogo que teve aí, vai? Fala um, fala um. Que ele falou assim, pode deixar que hoje eu resolvo. Contra o São Paulo. Ah! Meu, você não tem ideia. O jogo da água do Rogério Ceni? Não, lá no Horto. Lá no Horto. Não foi no Horto a água do Rogério Ceni, que o Rogério vai beber água, que ele vai lá tomar água também. Foi aqui no Morumbi, não foi? Não, foi lá, foi certeza. Foi que ele vai beber, aí o... A água foi no Morumbi. Não foi, caralho, tô falando. A água acho que foi no Morumbi. Será, velho? Se eu não me engano, foi no Morumbi. Não é possível, vou checar. Mas esse jogo aí
Porque depois ele falou que ainda ele brincou ainda, né? É, a gente veio para se divertir, que não sei o que. Ah, eu lembro dessa declaração. Eu lembro dessa declaração. E aí o Rogério... E depois acho que alguém do São Paulo, não sei se foi o Rogério ou alguém, falou... Ah, ainda tem o outro jogo. Que aí foi lá no Horto. Se eu não me engano, foi isso. E aí ele falou, cara, hoje pode deixar que... Hoje eu resolvo. Não, era impressionante. E desenrolou mesmo. Ele destruía, destruía. Nossa, foi no Horto. Foi no Horto aqui. Aqui, ó. A cena aqui. É. Aqui, ó. Ronaldinho macaco velho, né? Isso. O Rogério saiu tomando uma aguinha, ele foi lá, pegou a água, depois esse cara pegou a cobrar a lateral, passe. Ele cruzou. O Jô fez gol. O Jô fez dois gols nesse jogo. Foi. Né? Ah, tá louco. Atropelou. Aquela defesa do Vitor, cara. Contra o Tijuana. Tijuana do México, que a gente tava falando aqui. Ah, exatamente. A hora que teve o pênalti pro Galo, contra o Galo, no caso. A hora que teve o pênalti contra o Galo, faltando aí, cara, pouquíssimos minutos para acabar. Era assim, fazer o gol e acabou. Tchau, Galo, deu sonho. O que você sentiu lá? Você falou, cara, moiô. Você não tem ideia do que eu tava sentindo nessa Libertadores, porque o que aconteceu, cara? Nesse jogo contra o São Paulo, que a gente ganhou, eu entrei no jogo, né? E o juiz... Aí o jogo rolou, pá, pá, pá. O juiz vai acabar o jogo, uma bola sobe assim, o juiz apita o final do jogo. Um menino do São Paulo, não lembro o nome dele, cara, um lateral esquerdo. Ele me deu um soco na cabeça, cara. Eita. E aí, naquele momento, eu já virei e já dei um soco nele também. E aí o juiz me expulsou. Eu peguei 4 jogos. Cara. Olha, velho, Rosinei não lembrava disso não, velho. 4 jogos de suspensão. Foi o Júnior César o lateral ou não? Não, o Júnior César tava com a gente lá. Tava, ah, era lateral do Galo, tô viajando, né? Carleto. Jogou no Curitiba. Cara... Jogou do São Paulo, né, como você falou, ele me esse deu aí mesmo. Soco, cara. Aí o Luiz Fabiano tava do meu lado, assim. E aí virou uma confusão. Falei, agora... Você devolveu também? Eu devolveu? Devolvi, deu. Acertou? Acertei. Ah, pelo menos, né? Descontei, né? Descontou. Mas assim, na hora ali você não pensa. E aí, pô, 4 jogos de suspensão. Falei, meu Deus, cara. E aí foi os jogos que eu não ia viajar, não viajava. Aí o Galo ia lá, perdia de 2, vinha, revertia em casa. Ia, perdia, vinha e revertia em casa. Falei, meu Deus. Aí foi ali a gente tinha certeza que nós iríamos ser campeões da Libertadores. É, mas aquela defesa de pênalti contra o Tijuana, cara. Quando foi contra o Tijuana que o Vitor pegou aquele pênalti no acréscimo, né? Porque se faz o gol... Caixão, velho. Ali foi assim, puta, cara. Aquele dia foi a minha alegria, assim. Porque aí eu podia voltar também pra jogar, né? Eu tava vivendo um momento muito bacana lá no Galo, né? Porque eu chego no Galo... E é interessante, né? Como que é a vida de um atleta. Eu chego e o Galo já tem um elenco já formado. E o Leandro Donizete e o Pierre eram os jogadores que, pô, sustentavam aquele quarteto da frente, né? E aí, pô, pra você entrar naquele jogo, pra você entrar no time, era quase impossível. Aí a reserva era eu e Josué. Aí, quando precisava de um jogo que era mais... ofensivo, o Cuca me colocava. Mais defensivo, colocava o Josué e a gente ficou naquela disputa, naquela alternância ali. Mas assim, cara, sem vaidade, sem... Sabe quando... Você vê hoje o jogo do time do Palmeiras, era como se fosse a gente no Galo lá. Entendi. O elenco, tava todo mundo unido e assim... Todo mundo feliz, né? Independente de quem tava jogando ou não, se respeitava. E quem jogava ia, dava conta do recado. E a gente fez um ano assim, cara. E eu me lembro que quando o Vitor pega aquele pênalti, eu tava na minha casa lá em BH, cara. Sério, eu saí correndo assim, gritando, cara. Falei, meu Deus, nós vamos pra final. Porque ali... Ah, esquece. Esquece. E aí foi uma loucura, cara. Uma loucura, loucura. E aí nós vamos pra final fora também. Lá. Perde de 2-0. Eu falei, ah, agora... Moiou em casa, tem que reverter. E aí a gente conseguiu. Você perde o primeiro jogo 2-0 numa final. É a pressão que é pro jogo de volta, hein? Mas assim, cara, foi tão louco essa final. Foi tão louca assim, Ulisses. Porque assim, a gente perdeu lá,
Mas a gente voltou como se tivesse não acontecido nada, né? Não tivesse acontecido nada. Parece o Palmeiras quando toma 2-0 no primeiro exatamente. tempo. Exatamente. A gente voltou como se nada tivesse acontecido. E a torcida igual. Eu tava naquela época do Eu Acredito, né? Sim. Cara, e a torcida igual. Abraçou e vamos que a gente acredita e vamos pra cima. E ainda lembro que, pô... bom, agora a gente pode falar que todo mundo parou, né? Todo mundo parou de jogar bola. Não. Quase todo mundo, né? Alguns ainda continuam. Mas os que eu vou citar aqui, na época, foi pro Rio. O Jô foi pro Rio, cara. E aí não voltou. Normal, né? Normal. Aí não voltou, cara. Aí não sei o que deu no voo dele lá, que ele perdeu o voo. Aí, cara, o Cuca ficou pilhado. Isso depois? Não, isso antes da final. Antes da final, puto, jura. Antes da final da Libertadores. E aí, caramba, e liga pro Jô e nada. Imagina o Cuca falando, como é que eu vou ganhar com um jogador assim? Cheio de mania que o Tuco e o Cuca têm. E aí o Jô chega, cara, depois do outro dia. E aí aquela reunião, pô, e agora ferrou. E aí, o Joe falou que tinha perdido o voo, eles buscaram informação e tinha mesmo. E aí, aquela confusão, não vai jogar, vai ficar fora da final, que não sei o quê. Caramba, como que vai ficar fora, né? Da final, pô. Mesmo sabendo que, pô, tinha o Alexandre, né? Tinha os caras, mas, pô, o Joe tava num momento que tá ele louco. Tava sendo artilheiro do time. Espirrava, né, entrava. Pô, batia nele e entrava. E aí a gente, pô, conversou, fizemos aquela reunião lá e tal, conversamos com o Jô, pede desculpa, que não sei o quê e tal, pede desculpa, que não sei o quê. Aí ele, com muito custo, foi, pediu desculpa pra todo mundo, pediu desculpa pro Cuca. O Jô é foda. Tá muito bom, o cara já perdeu o treino, chegou atrasado. Porra, velho, pede desculpa que resolve a treta, velho. Aí se resolvemos lá e fomos pro jogo. Mas ele tava num momento muito bom, tá, assim, né, cara, tá fazendo bom. Gol. Né, o cara, pô, que dispensa comentário, meu parceiro, o Jô, pô, a gente... Eu queria perguntar sobre isso também, porque assim, eu adoro a família do Jô. Eu acho, pô, pai do Jô maravilhoso, sim, gente boa pra caramba, a família, sabe, uma base bem bacana. O Jô, eu tenho uma opinião, e você que jogou com ele, conhece ele desde moleque, que você me corrija se eu estiver errado, a impressão que eu tenho vendo de fora, tá? Que em 2017 tinha uma aproximação muito bacana do Jô, da família. Por quê, cara? Ele foi o melhor jogador disparado daquele Campeonato Brasileiro, fazendo gol à torta direito, mesmo mais velho, conseguindo arrancar e tal. O Jô, pra mim, ele poderia ter sido muito mais do que ele foi. Tudo bem, chegou aí lá pro Manchester City, chegou a jogar, né, na Europa, aquela coisa toda. Mas eu realmente... Copa do Mundo. Mas eu realmente acho que o Jô, se fosse um cara mais focado... Porque o próprio Jô fala, né, cara? Ele gostava da noite. E tá tudo certo o cara gostar da noite. Sim. Só que, como você falou, Rosinei, uma coisa é o cara gostar da noite, outra coisa é o cara conseguir equilibrar com a questão profissional que ele tem que entregar, não entrega. E o Jô, pela bola, que sempre mostrou, pô, foi o jogador mais novo, vestir a camisa do Corinthians, fazendo gol e tal. Esse cara poderia ter sido muito melhor e maior do que ele foi no futebol, mesmo sendo grande. Ah, o único cara que conseguia conciliar a noite jogando e fazendo gol é o Romário, né? Mas tinha uma vantagem. A vantagem dele é que ele não bebia. Exatamente. Verdade. Tem isso, mas assim... Agora os caras enxaguavam, né? Mas o Jô, assim, cara... O Jô realmente é um potencial gigantesco que teve na base do Corinthians. Assim, um dos atletas assim, que a gente acompanhou desde a base. E a gente cresceu junto ali dentro do clube. E assim, era muito diferenciado. E realmente ele sabe disso, né? É um cara que tem consciência hoje dos erros, porque a gente, todos nós erramos, cometemos erros, né? Lógico. No passado. E ele sabe que se não fosse as coisas erradas que ele cometeu no passado, ele poderia estar jogando até hoje aí e fazendo gol também. É. Porque é indiscutível, ele dentro da área, a bola colava nele, segurava... pros meia, pro pessoal chegar, finaliza muito bem. Então ele sabe que os erros do extra-campo que acabou prejudicando ele, porque senão ele poderia ter vestido por muito mais tempo a camisa da seleção brasileira, eu sendo nove aí, fácil. Referência da seleção brasileira, porque condições técnica, física, e ele tinha muito, tática, ele tinha muito dentro para fazer isso dentro. E aquilo que você falou, tem uma família sensacional, né? Eu gosto muito da esposa dele, seu Dario. Ele voltou com a esposa, né? Voltou com a Cláudia.
Uma pessoa sensacional, cara, uma mulher que ajuda muito ele, cara. Cara, tem paciência também. Ela, puta, a dona Cláudia tem paciência. É uma guerreira, né, cara? Uma guerreira e ama verdadeiramente ele. Torço muito por eles. Claro. Torço muito para que eles fiquem bem, vivam bem, porque são pessoas maravilhosas e um grande amigo que eu tenho no futebol. E assim, são poucas pessoas que a gente pode falar no meio do futebol que são amigos, né, sim, cara? Que quer ver o bem da gente, né? Porque são coisas tão rápidas, que passam tão rápido, cara. E eu sempre digo, né? Futebol, eu conto no dedo os amigos que eu tenho, assim, né? Hoje, que eu tenho muito contato é o Pierre, né? Pierre Volante. Gente boa. A gente é um grande amigo. Júlio César, goleiro. Bruno Otávio. O José é goleiro, não da Inter, né? Não, Júlio, que jogou no Corinthians. Que jogou no Carequinha. Corinthians, careca. Que tava no Bragantino. Gente boa, tá? Demais. Gente boa, tá louco. Demais. Tá louco. Então, são as pessoas que eu tenho mais contato são esses. Eu falo bastante. Às vezes, falo bastante com o Jô também. Quando ele responde, né, as mensagens que eu mando pra tá ele. Tá perna lá tá também, perna, né, velho? Oi, Jô, hein? Não mudou mais, nada. Qual o título mais importante da tua carreira? Mais importante é a Libertadores. A Libertadores. É. Pra mim, é a Libertadores. É o sonho de todos os jogadores brasileiros hoje. É como se fosse uma Champions League. Claro. Nossa, aqui, é uma Libertadores. Então, para mim, ganhar uma Libertadores foi um sonho, assim... E jogar no... E ganhar... Eu, assim, ganhei a Libertadores com um clube, cara, apaixonadíssimo, né? Que é o Atlético Mineiro. Pô. Né, então, é sensacional essa torcida também. Até hoje o pessoal me manda muita mensagem, né? Tem um respeito e um carinho muito grande. Tem um amor por esse clube, cara. Eu assisto quase todos os jogos do Atlético, cara. Quase todos os jogos, porque fui muito bem recebido lá pela diretoria, pela torcida. E isso que é gostoso, né? Você ter esse reconhecimento do torcedor, das pessoas que você procurou fazer o seu melhor. E assim... E ficou marcado, né, na história do clube, né, essa conquista da forma que foi também, né? E para mim a Libertadores, sem dúvida, foi o título mais importante da minha carreira, com certeza. Você jogou em vários gigantes do futebol brasileiro, né? Antes de eu fazer essa pergunta para você sobre as torcidas, né? Porque, pô, estádio lotado, Beira-Rio, estádio lotado, Pacaembu, Corinthians, estádio lotado, Mineirão, Galo. Eu queria que você falasse só sobre o Cuca e até sua opinião como um cara que trabalhou com ele, porque assim, eu vou falar bem a verdade pra você, tá? Eu acho o Cuca um cara muito legal, tá? Sinceramente. É claro que você tem que saber separar as coisas. Eu não sou aqui desembargador, juiz, advogado, pra falar se o cara tá certo, tá errado. Até porque, por uma incompetência, até mesmo falha como profissional, eu desconheço 100% o caso. O caso estourou recentemente, porque ele foi pro Corinthians e tal, estuprador, aquela coisa que, né, rotularam. E não é porque rotularam, é porque foi condenado na justiça de lá. E eu acho muito triste que o Cuca não tenha deixado tanto tempo isso passar, essa bola pingando, para em algum momento recuperarem tudo isso, que é uma coisa muito grave, né? Sim. Muito grave. Muito triste. É muito triste, muito grave, muito, sabe, que envolve a família da menina, envolve a menina, envolve outros jogadores, envolve o próprio Cuca, né? Que não teve uma longevidade no Corinthians justamente por essa questão. Vocês em algum momento chegaram a conversar nesse período do Galo sobre isso? Mesmo que uma conversa de maneira informal, sabe? Eu sempre passou batido essa situação. Na época que a gente estava no Atlético, nem houve assim muito esse assunto, né? Uhum. Não se falava muito disso lá, né, cara? Realmente é uma coisa muito triste, né? Uma coisa que, pô, isso aí é de... Como eu posso te dizer, cara? A gente... Cometemos grandes erros na nossa vida, né? E ele cometeu, não sei se realmente isso aconteceu ou não. Sim, né? Não dá pra gente cravar, apesar de estar condenado lá, entendeu? Exatamente, mas querendo ou não, um assunto muito delicado, né? E muito triste. Mas quem somos nós pra julgar, né, cara? E condenar alguém, né? Todo ser humano é falho e comete erros terríveis, né? E tem outras chances, né? Mas a forma que foi feita com ele no Corinthians foi bem, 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 bem triste, né? Bem triste pro Cuca, que é um cara super do bem, né? Um cara, pô, que sempre procura, de alguma forma, dentro do trabalho dele, ser transparente, ser verdadeiro e conduzir o grupo da melhor maneira possível.
E ele passar por tudo isso agora, né? Lá na época do Galo não se falava muito nesse assunto, nem eu fui saber disso, a respeito desse assunto, mas... Agora. Entendi. Agora, na época do Atlético não se falava muito disso. Uhum. Então eu fui saber disso. Mas quando a diretoria do Corinthians, antes de trazer o Vitor Pereira, falou no nome do Cuca, isso vem à tona. Antes do Vitor Pereira. É, eu não veio à tona, veio à tona e bravamente. É. Então eu não sei por que a torcida, que a diretoria insistiu nisso. Uhum. Eu não vi, eu não acompanhei essa questão do Corinthians quando buscaram o primeiro nome dele antes do Vitor Pereira, não. Eu não vi, não acompanhei. Então... É. Realmente eu tô foi bem... isso aí. Foda. A pergunta que eu queria te fazer é justamente sobre isso aí. Você jogou em gigantes, foi campeão em praticamente todos, né? Por onde você passou. Qual que é a torcida? Eu não tô falando qual que é a maior, pelo amor de Deus. Sim, sim. E a melhor. Mas qual que foi uma que te marcou assim que você falava, cara, eu pisar aqui nesse estádio e aí eu me arrepio até hoje quando eu lembro, quando eu falo. O que que mexe com você em relação à torcida de grande massa? Cara, não, é assim, eu sempre digo que sempre... Não só eu, mas acho que acredito que a maioria dos atletas que jogou no Corinthians, né? Pelo fato da torcida do Corinthians, ela é muito diferente, cara. Ela é muito diferente. Por que eu falo que a torcida do Corinthians é diferente? A torcida do Corinthians é a única torcida que, quando o time toma o gol, ela inflama mais, cara. Ela apoia muito mais do que quando o time tá vencendo, porque o time vencendo, ela vai continuar cantando do mesmo jeito, mas quando o time toma um gol, eles te motivam, ele te incentiva, ele, cara, aquela inflama aquilo ali, e aí pra gente que tá lá dentro de campo, isso faz uma diferença muito grande, né? Isso fazia uma diferença muito grande, então assim, por esse aspecto, a torcida do Corinthians pra mim é a que mais me marca, assim, que mais me marcou, né? Mas, assim, a segunda é do Galo, né, cara? Tipo, é uma paixão, assim, inacreditável, né? E pra mim, acho que, assim, não tem como. É a do Corinthians mesmo. É a do Corinthians. Com relação a essa questão, pra mim, é a do Corinthians. Caraca, legal saber isso aí, né? É, um monte de gente questiona isso, né? É. E a maioria, e alguns técnicos perguntados, jogadores... Até o Romário perguntado outro dia, ele falou, do Corinthians é um negócio louco. Verdade. Mas jogar contra é difícil. É uma loucura mesmo, é a torcida que... Eles não param, em nenhum momento eles param. É o tempo todo, eles estão gritando, eles estão incentivando. E assim, eles podem vaiar, mas depois que acaba o jogo. Antes não. Antes eles não falam. Pode estar perdendo de 4-0. Exatamente, pode estar perdendo. E eles estão ali, cara. Eles estão ali. E assim, você escuta xingo... Né, reclamação do pessoal que não é da Ah, os amendoim. Amendoim tem todo estádio. Amendoim tem todo estádio. Sempre. Amendoim, eles não vão ali pra apoiar o time. Ah, né? Se for e começar a vaiar lá no meio, é só, irmão. É, exatamente. É poucas, é isso mesmo. Exatamente. Então, caraca, essa é a diferença da torcida do Corinthians, cara, porque isso faz uma diferença muito grande, cara. Faz sem uma dúvida. Diferença tanto pros atletas que estão jogando pro clube, quanto para os adversários. Lógico. Então, você vê, o Corinthians... Lógico, eu vou falar, e hoje eu posso falar que eu não estou mais jogando, mas o treinador do Galo cometeu um grande erro na vida dele que pô, vai ficar para o resto da vida essa besteira que ele fez de entrar com o time reserva contra o Corinthians dentro da arena. Cara. Subestimou a força do estádio. O cara Ulisses, o não cara dá. Não dá, cara. Cara, a hora que eu vi... você sabe, eu fui transmitir o jogo, o Capela não tá mais. O Capela agora virou diretor. Eu fui transmitir o jogo... Vamos mandar todo mundo embora. Comecei por você, pai. Normalmente, os diretores são os primeiros que caem quando fazem cagada. E você vai ver isso. E caralho! E aí, o que acontece? Tá louco. A hora que eu vi a escalação, cara, eu falei, meu... Isso aí é arrogância, é prepotência. Isso vai dar soberba. Boa. Isso vai dar problema, entendeu? Não, isso aí realmente, assim, não saber... Cara, é não saber nada sobre o futebol brasileiro, cara. Com todo respeito agora a ele. Parece que ele vai voltar? Voltar pra onde? O Galo. Ué, foi cancelada a coletiva do Galo hoje. Ah, cala a boca. Ué... Peraí, gente. O Galo já emitiu o comunicado oficial nas redes sociais demitindo o cara. Ah, demitindo não.
Não demitiu. O que é piada que você quer fazer? Vai, faz. Eu estraguei a piada, vai. Não, explicando que o Kudê pediu para sair do Galo no vestiário depois do jogo. Não, mas eu tô entendendo o que você tá querendo dizer, eu tô entendendo o Galo. O Galo não quer falar que demitiu, porque senão vai ter que pagar multa. Tá querendo colocar no rabo do cara que ele pediu para sair, para... Entendeu? E ia ter uma coletiva agora do presidente do Galo, foi cancelada. Ih, moiou. Ixi, da cara geral. Não, mas é realmente assim, é subestimar demais um Corinthians, foi, cara. Foi, tá louco. Pode, Corinthians, pô, dentro do estádio do Corinthians. Cara, o cara tem que conhecer o futebol brasileiro, pô. Mas é isso aí. Futebol loucura, né, cara? Futebol loucura. Quem vai ser campeão brasileiro, você acha? Cara, eu acho que vai ser o Palmeiras. Também acho. Palmeiras. Da Libertadores. Atlético Paranaense. Cala a boca. Eu acho que o Palmeiras também, viu? Cacete, esses caras vão ganhar tudo, velho. Assim, Copa do Brasil. Eu vou te falar, assim... Cara, a Copa do Brasil... Eu vou tocar o microfone em você, velho. Eu vou te falar que o Corinthians pode surpreender aí se os caras... Eu vou falar um negócio aqui pra vocês, velho. Muita gente vai ficar brava comigo. É. Então eu não vou falar. Ah, fala, pipocar, caralho. Pipocou. Fala, pai. Pipocou. Fala. Eu sou corintiano, assim. Eu acho... Ah, lá vem ele, e o Palmeiras ganha tudo. Cara, mas assim... Os caras estão muito clubistas, velho, na moral. Como torcedor, é tão chato falar que eu queria zoar os palmeirenses, cara. Mas assim, o meu cunhado, a minha cunhada, tudo palmeirense. Pô, Marcão, Pierre. O jogo passado do Palmeiras, da Libertadores, eu fui dormir... Porque eles estavam perdendo de 2-0. Tá, contra o Barcelona. É, e eu acordei e falei, pô, hoje eu tenho um motivo pra zoar meus parceiros. E aí, a Vanessa me vai e fala assim, você não vai zoar, porque o Palmeiras ganhou. Eu falei, não, você tá de sacanagem. Ela falou, ganhou de 4-2. Eu falei, não. Não, ganhou e goleou, irmão. Ganhou. Eu transmiti o jogo do Corinthians contra o Del Valle, lá na Neoquímica, no Fiozone. Fui lá, eu, Ronaldo e tal, transmiti o jogo. O Capelanço não vai, virou diretor. E aí, que aconteceu? Tá na alça de mira, hein, gordo? Tá com uma mira. Tá andando com uma mira nas costas. É mesmo? Tem aqui, o alvo é grande, hein, viado? Pode atirar de olho vendado. O que acontece é o seguinte, aí o que aconteceu? O torcedor veio, chegou e falou pra mim. Os torcedores chegaram e falaram pra mim assim, pô, o Palmeiras tá perdendo 2-0. Eu falei, mas qual o tempo de jogo? Intervalo. Eu falei, vai virar. Os caras, Ulisses, você tá de sacanagem. Falei, é o Palmeiras hoje. É isso aí, cara. Entendeu? Paga então, tudo, assim, velho. Então, assim, é difícil, né? Assim, mas assim, o brasileiro e a Libertadores, eu acho que eles ganham. Eu acho Caramba, que eles ganham. Bicho, como é que pode, né? Queira ou não, cara, o Palmeiras tem um baita do... O elenco do Palmeiras é muito bom, mas o treinador deles é o diferencial, né, cara? Chato, cara, que dói! É chato! Mala sem alça! Sabe o que faz. Sabe o que faz. Sabe. E assim, conduz o grupo de uma forma que os jogadores estão abraçados com ele, cara. E isso faz a diferença. É verdade. Isso faz muita diferença, cara. O cara conseguiu ter o controle dos atletas ali. É verdade. Né, junto com a diretoria, né? Você vê que o cara sabe muito de futebol, pô, também, né? Eu falo que, pô, de estrangeiro aí, pra mim é o melhor que teve até hoje no futebol brasileiro, cara. Ah, ele é desenrolado, cara. O cara é bom, velho. É, eu também acho. O pessoal fala aí, muitos não concordam, mas o cara é bom, cara. Não, ele é monstro. Tá maluco, irmão. Tá maluco. O cara, pra ganhar o que ele ganhou com o Palmeiras nesse tempo que ele tá aí, porque o cara sabe muito de futebol. É verdade. Sabe muito de futebol e sabe muito de gestão. Concordo 100%. Só para fechar, uma última pergunta. É que, cara, a gente esticou o chiclete pra caramba, que geralmente a gente gosta de fazer uma horinha também aqui, mas se deixar com o Rosenei, a gente fica 4 horas falando aqui, velho. É verdade. Então, tem que abordar. Ih, viado, esqueci o que eu ia perguntar. Era a última pergunta minha. Esqueci o que eu ia perguntar. A gente tá falando do Palmeiras, né? A evolução é um negócio incrível, né, do time do Palmeiras. A manutenção do elenco, ele pede Scarpa, que era um jogador que fazia diferença com a ausência do Veiga, e conseguia, às vezes, até o Abel fazer os dois jogarem juntos. Ele perde Rony no início com uma cirurgia no ombro. Ele perde Danilo, que para mim era uma perda assim, que o Palmeiras ia sentir demais. Embora o Danilo foi para a seleção e voltou com um futebol inferior ao que o levou à convocação da seleção brasileira.
E por que que isso acontece, hein, cara? O cara vai pra seleção e volta. Pô, o Yuri Alberto aí foi pra seleção. É verdade. Depois que ele voltou da seleção, rapaz... Nossa, pode crer. Não acerta nem um chute. Que nhaca, né? Cara, tá feio o negócio pro Yuri. Tá feio, tá feio. E o São Paulo, o Dorival conseguindo arrumar o São Paulo, né? Aí vai logo perdeu o jogo. Palmeiras. Ah, lembrei o que ia perguntar, caralho. Lembrei. Tô segurando pra você aqui. Lembrei. Segura aqui pra mim, deixa eu balançar. Uhum. Dá a pinça e a lupa. A pinça e a lupa. Deixa eu pingando em fio, velho. Não, pra fechar, papo reto mesmo. Ô, Rosinei. Cara, da hora, não é fazendo média, não. Tem os caras que vêm aqui, que não tem a resenha, né? Que fica mais segurança, você já tá mais soltando, né? Mais tranquilão e tal. Mas assim, a gente vê que você tem esse poder intelectual diferenciado mesmo, sabe? Você tem um pensamento legal, assim. Onde a gente vai ver o Rosinei daqui uns 5 anos, cara? Que, assim, fazendo suas licenças, fazendo seus projetos e tal. A gente quer ver mais o Rosinei, cara. Onde a gente vai ver o Rosinei daqui uns 5 anos? Cara, eu sou... Pra você, assim, eu sou um cara muito... Eu sou muito tranquilo e muito tímido. Então, assim, eu sempre, não sei, assim, acredito que vocês percebam isso, eu não sou muito de mídia, assim, né? Nunca foi a minha, assim. Pouca mídia, muita bola. E lá ele. Eu sempre fui muito reservadão, né, cara? Então, acho que isso, às vezes, acaba atrapalhando até um pouco o atleta, o ex-atleta, principalmente ex-atleta. É. Os atletas de hoje estão mais na mídia, né? Os caras mais desenrolados. Hoje também tem tantas coisas que... Né, que os atletas têm aí de suporte para estar se expondo, e às vezes é até ruim para eles também, mas faz parte. Mas eu, cara, meus planos, assim, primeiro eu sempre coloco a minha vida, primeiro sempre é Deus que determina o nosso caminho aqui nessa terra, né, até onde nós vamos. Mas eu pretendo, cara... Eu tenho umas coisas que eu sou muito reservado para falar. Eu gosto de deixar as coisas acontecer e... Agora vai ter que falar. Agora eu chamei na xixa. Mas... Eu vou deixar isso aí para uma próxima. Vou deixar passar. É uma coisa muito reservada, assim, minha mesmo, cara. Mas... Agora eu comecei a imaginar umas coisas aqui. Rosinei lá, dono de cassino, né? Com a cobra envolvendo no pescoço. Que isso, tô fora. Que da hora, pai. Fecha aí, pai. Mas que resenha boa. Mas é isso aí, cara. Show de bola. Eu sou muito reservado mesmo. E... Não, tem muito abutre aí que fica só esperando o buzinar atrás da porta pra você falar e os caras ficam fazendo trabalho aqui pra você não conseguir. Vai. Bando de invejoso. Mas eu não tenho medo disso aí, não. É, isso mesmo. A nossa fé é maior. Com certeza, é isso aí. Invejoso. Lá no cu. Mas é isso aí. Pô, Rosinei, que legal ter você aqui, cara. Foi muito legal. Eu que agradeço pelo convite. Pô, de cada história, hein, cara. Nossa, muito legal. Tem bastante história, né? Que se a gente for ficar aqui... Ah, tá louco. Vai até amanhã. Até... Você acha que o Corinthians cai? Eu espero que não. Não, mas esperar é uma coisa. Na tua opinião. Se for continuar dessa forma aí, a probabilidade é grande, né? Olha. A probabilidade é grande. Com Luxemburgo, hein? Triste realidade, mas é que pode acontecer. Ele fala com o Luxemburgo, como se o Luxemburgo estivesse desde janeiro no Corinthians. É. Na verdade, isso, né, cara? Isso chama-se oportunismo. Eu sou um cara, eu gosto muito do Duílio. Não tenho nada contra o Duílio, assim, mas assim, eu acho que o Corinthians precisa de uma reformulação, né, em tudo. É isso aí. Mas... Garoto, pegou o cartão. Mas, garoto, é o Soler, nosso repórter. Que tá cheio hora. De amor pra dar. Ô, Rosinei, desculpa o Liz, é alguma coisa, velho. Valeu aí, valeu, volto amigo, sempre, viu? Fica à vontade, tá? Desculpa. Quer perguntar o que você quer fazer da tua vida? Mas, Rosinei, muito legal. O cara é candinha mesmo. É, né? Valeu, velho. Obrigado por esse bate-papo. Eu que agradeço vocês aí pelo bate-papo. Valeu, top demais. Gente, ó, deixa eu falar pra galera aqui, que só que pra fechar a parada aqui, ó. Likezinho. Fechou? Se inscreve no canal. Aquele tapinha que a gente adora, aquele tapinha na sineta ali, ó. Tá, tapinha na sineta, beleza? E vamos que vamos, rapaziada. Na próxima eu conto a resenha. Ah, você conta a resenha? Boa, boa. Que tinha, que aconteceu e o Roger tava, mas... Ih, papai! Deixa pra próxima. Ah, não, agora você conta. Agora você conta, o que que aconteceu? Ah, não, deixa pra próxima. Então tá bom, vambora, valeu, gente! Valeu, rapaziada!